Já de volta aqui com Bem Assim, olha, reunir familiares e amigos em volta de uma mesa repleta de comidas variadas é bem o cenário das festas de finais de ano, né? E doces, salgados, frituras, carnes, há opções para todos os gostos na ceia de Natal e no Réveillon também. Mas como aproveitar a comilança, característica dessa época de ano, sem pôr em risco a dieta e os exercícios físicos realizados ao longo de um ano todo e com tanto suor, né, gente? Essas e outras perguntas eu vou fazer agora para a nutricionista Cíntia Lima. Cíntia, a gente trabalha o ano todo, faz todo aquele cronograma de atividade física, de dieta ao longo do ano, pedindo para que quando chegue no final do ano a gente não coloque tudo por água abaixo. Como fazer isso? Bom dia para você. Bom dia. Então, se as pessoas se comportassem exatamente assim como você fala, não teria problema, né? Então, assim, as pessoas que de fato estabelecem uma alimentação saudável e a prática de exercício físico ao longo de um ano inteiro, elas não vão conseguir desfazer esse serviço durante as festas, né? Mesmo a gente sabendo que são muitos eventos, mas de fato, o primeiro ponto importante é a gente entender que aquele velho meme que se fala, né? Que a gente não engorda entre o Natal e o Ano Novo, e sim entre o Ano Novo e o Natal, né? Então, assim, o prejuízo nutricional a longo prazo, ele vem do que a gente faz na nossa rotina, tá? Existem, obviamente, estratégias para que nessa época do ano a gente não perca os benefícios, né, alcançados ao longo do ano, ou que a gente não piore a situação se ela já não estiver bem favorável, né? Então, assim, uma das orientações é o que eu sempre falo para os meus pacientes, por exemplo, em consultório, quando eles falam, Cíntia, mas e o final de semana? Para quando a gente vai ficar saudável, a gente quer uma prática de alimentação saudável, eu acho que dentro de saúde existe o convívio social, existe a rotina de sair, de conviver com os amigos. E eu sempre falo isso para os pacientes. Eu digo, olha, para mim pouco adianta você estar apenas no peso ideal se você está recluso em casa ou se você não tem condição de socializar, né? Para mim, a reeducação alimentar, ela está envolvida diretamente no quesito de você conseguir estar em um evento social, em um restaurante e ainda assim saber minimizar os riscos. Então, eu sempre faço certos comparativos. A gente sabe que as frituras, elas são imersas no óleo. Então, nesse aspecto, se a gente tem lá uma ceia repleta de opções e a gente consegue mensurar qual é o menor risco naquela apresentação, a gente já está conseguindo adquirir alguns ganhos. Outro aspecto é, qual é a quantidade que eu comeria normalmente? Será que eu consigo reduzir alguma coisa? Porque normalmente a gente acaba esses eventos bem saciada, né? Não, muito, muito. Exato. A gente acaba empanzinada, como diz o nordestino, né? Então, assim, será que realmente a gente precisa passar do ponto na quantidade? Ou será que eu consigo experimentar, mas moderar a questão da quantidade? Isso é um quesito muito importante para que a gente consiga não colocar tudo a perder. Então, assim, salada geralmente faz parte também das ceias. Então, comer a salada antes de começar todo o processo já traz um processo de saciedade que ajuda dentro desse, por causa da quantidade de fibra. Então, se a gente conseguir fazer uma salada atrativa, uma salada diferente, mas que a gente consiga fazer, colocar ela como entrada da ceia, já vai ser uma estratégia para reduzir, né? Quando a gente fala de confraternização, uma das dicas é a gente não ir com fome. Então, assim, sair de casa já alimentado, fazer uma alimentação saudável em casa para que a gente consiga reduzir os danos nesses eventos. Verdade. E o doce? A gente viu aqui agora há pouco o Robson com aquele bolo e aquela guirlanda de Natal maravilhosa. A gente sabe que o doce açúcar é um problema para quem faz dieta, né? Isso. Como resistir, então? Eu não acho que a questão seja resistir, para ser bem sincera. Eu acho que a gente tem primeiro que ter o discernimento de quantas vezes você está se permitindo fazer aquela refeição. A gente precisa entender que dentro de uma semana, onde a gente tem 7 dias, a gente precisa de equilíbrio. Então, vai muito em mais relação com, será que eu preciso comer o doce todas as vezes que eu estiver em um evento? Ou eu posso escolher aquele momento que aquele doce é mais irresistível para mim? Porque às vezes a gente come por impulso, não por fome nem por vontade. A gente come verdade. A gente come porque tá ali.
tá disponível, todo mundo tá comendo. Então, assim, eu acho que o mais importante, até mais importante do que não comer o doce, é a gente raciocinar sobre esse consumo. Muitas pessoas viajam nessa época. E aí eu sempre falo, hoje o mercado nutricional, ele oferece muitas opções de doce que são atrativas e são saudáveis. Então, quando você tem uma orientação profissional, eu sempre passo uma lista de empresas e de locais que os meus pacientes conseguem se programar para que ele tenha ali um doce saudável, gostoso, porque a gente precisa tirar da ideia de que o que é saudável não vai ser gostoso. Mas pacientes, por exemplo, eu tô indo para Barra. Isso acontece muito, né? Verão chegando, vou passar o final de semana na Barra. Então vamos pensar, o que é que vai ter lá? Vai ter bolo, vai ter doce, vai ter brigadeiro, vai ter sobremesa? Então vamos buscar alternativas saudáveis para que a gente consiga ter ali de opção. Porque o problema está na falta do planejamento. As pessoas, elas vão, se você vai sem pensar e sem planejar, você vai ter que fazer o que tem à sua disposição. Se você planeja, se você tem uma orientação, se você tem algumas dicas, eu vou aqui, mas eu vou pensar, eu vou comprar essa opção que é saudável. Então, quando chega lá, você consegue substituir sem grandes sofrimentos. Tem muita gente que gosta de fazer a lei da compensação. Hoje eu vou meter o pé na jaca e no dia seguinte vou fazer o tal do regime intermitente, passar o dia todo praticamente sem comer nada. É uma forma de equilibrar mesmo ou tá errado? Não. Assim, não, né? O jejum intermitente, ele é uma estratégia técnica que precisa ser planejada por um profissional, né? O jejum intermitente não é só parar de comer. Existe todo um entendimento sobre quanto tempo você consegue parar de comer para que ele também não traga um efeito rebote e para que ele não traga uma fome de rebote também, né? Então, assim, eu vou ficar muito tempo sem comer, mas se você não planeja, você acaba não conseguindo colher bons resultados. Então, a lei da compensação, ela pode existir, isso é válido, né? Então, assim, eu sei que amanhã é um dia que eu vou comer alimentos que não fazem parte do meu planejamento. De que maneira eu posso hoje minimizar a situação? Então, dá sim pra gente fazer. Agora, todas essas estratégias, elas precisam ser orientadas por profissionais. Não adianta a gente querer fazer a dieta da uva, da melancia, da sopa, do suco e não ter um acompanhamento, porque existe sempre a repercussão pós, né? O retorno metabólico. Então, dá para fazer lei da compensação sim, mas uma lei da compensação planejada por profissionais. E o ideal é que mesmo no dia que você se expõe a alimentos que não seriam dentro do seu planejamento, não exagere, né? A gente pode sim fazer a ceia sem grandes restrições, desde que a gente controle a questão da quantidade. Um pouquinho de cada coisa, não é isso? Um pouquinho de cada coisa, sem ansiedade, o mundo não vai acabar, né? Então, na outra semana você vai ter novamente disponível ali outros alimentos que você goste. E aí muita gente faz assim, já é de praxe, toda casa faz isso. O que sobrou da ceia, come no outro dia no almoço. Dá pra você repetir a dose no dia seguinte? Dá, se você moderou no dia anterior, dá pra você repetir a dose. Até porque quando a gente fala da ceia, eu pelo menos enquanto profissional, quando eu oriento os meus pacientes, eu já penso no dia e na pós. Eu já estou planejando sabendo que no outro dia as opções vão estar repetidas, vai ter um bis ali. Então, assim, se você tem esse planejamento, se você considera isso, dá pra fazer. O importante é que você realmente estabeleça seus limites, tá? E bebida alcoólica, né? A gente, acho que é válido a gente falar disso também, né? Porque muita gente consome também, vai aquele vinho, a própria cerveja, o espumante no final de ano. É válido a gente falar sobre bebida alcoólica. Qual o impacto que a bebida alcoólica tem no nosso corpo, na nossa nutrição? Então, a gente sabe que não é indicado o consumo excessivo da bebida alcoólica. Infelizmente, em festas, as pessoas acabam passando drasticamente dos limites necessários. O vinho, ele tem até substâncias funcionais que trazem um efeito anti-inflamatório, mas é numa quantidade muito moderada. Então, assim, se a gente for pensar nos prejuízos da bebida alcoólica, além do valor calórico, né? As pessoas não bebem pouco, então acabam consumindo muito. Ainda tem a junção dos dois fatores. A gente tá falando de alimentos calóricos, alimentos que não têm um equilíbrio nutricional, mais uma bebida que piora toda essa condição. Se a gente for pensar só na questão do peso, especificamente, são dois fatores que se somam, né?
Quando a gente fala da questão da saúde, as repercussões são bem maiores, porque o álcool, ele de fato não é uma substância que o nosso corpo tenha capacidade de metabolizar. Então, a gente está colocando uma substância estranha, onde o nosso corpo passa por muitas adaptações metabólicas para assimilar. E essas adaptações trazem todas as repercussões que a gente conhece de prejuízos hepáticos. Então, assim, é uma sobrecarga muito prejudicial. O ideal, de fato, é que o consumo de bebida alcoólica seja o mínimo possível, né? A gente entra mais uma vez na questão da quantidade, que as pessoas moderem. Então, beber devagar, sem tanta pressa, estar bem alimentado, mas que o consumo de bebida alcoólica não é indicado, isso realmente a gente sabe, né? Muito bom, então. Muito obrigada, Cíntia, pela tua participação aqui no programa Bem Assim. Anota essas dicas, gente. Dá para fazer tudo com equilíbrio no final do ano, sem precisar se desesperar, não é verdade? Exatamente. Com calma e paciência. É verdade. Muito obrigada. Eu que agradeço. Até um próximo encontro. Obrigada. Tá bom? E a gente vai encerrando o Bem Assim de hoje. Muito obrigada pela tua companhia nessa manhã. A gente volta a se encontrar amanhã aqui no teu canal 525 da Med Claro. Até lá. Oral Único. Cada sorriso é único.